Toma distância ali, o jogador Valdin colocou um tapinha na bola. Vem ali o Caio. Caio pega a bola, chega para a batida. Para cá, para lá, vai chegando, tomando uma distância incrível. Chega para a batida direto. Mais ali atrás, começando com o Schaefer. Cid chega para a batida, chega batendo forte ali o Biel. Tinha intenção de jogar o Romarinho, agora o Valdin, né? Lá vai o Marama. Olha o Marama, chegou para a batida. Chega batendo no Marinho. Ele liga, coloca no Caio. Chega para a operação do Marama. Vem na velocidade. Vem aí na velocidade, chega para o Valdin, tem o domínio de bola, ainda ele tentou colocar no meio, mesmo assim deu certo, tabela, bate, rebate, ele pega na frente, pode marcar o primeiro, chega ali. O placar. 0-0 placar, você bem ligado com a gente, Moura, chega para a batida, Moura. Aqui pelo menos tem sido assim destaque, né? As equipes têm jogado de igual para igual. Lucas escorou, chegou batendo forte, então. Atento, pratica a defesa, já chama jogo, lá vai o Marama. Chega o Moarama, chega para a batida, tá? É, cruzou por todo mundo, né? O Moarama tem aproveitado mais roubada de bola, e tem chegado mais. Essa manda o time lá pra frente, ele tenta tirar, colocando no pé do Bruno, Bruno Souza, Andrew chegou, colocou, pra remate, chega pra batida, vem o Valdin, vem na velocidade, quem sabe agora, tenta colocar pro meio, pra batida, é gol! Soeva, Romarinho, o camisa número 20 da equipe da Soeva, vai fazendo o primeiro, eu dizia, quem sabe agora, ele colocou pro fundo da rede, partiu para o abraço, 1 para a Soeva, 0 para a equipe do Marama. Trabalho começou com o Valdin, né, acabou encontrando a bola do Glingas, mas houve o corte, olha a resposta da Soeva, vem de novo ele, tenta, deu no pé do Romarinho, Romarinho já vai colocando, vem ele, vem para lá, Alex mandou ele voltar lá pro gol, vai para lá que eu vou tentar fazer jogada individual, e consegue, chega. Alex já pega essa bola pro Moarama, já vai levando a marcação pra cima dele, chega pra batida, bem colocado ali. O Douglas cobra. É, vem chegando mais uma vez pra pegar de primeira, chega batendo. Valdin, ele já recebeu, colocou no Bruno Souza pra batida, pegou essa bola colocando rapidamente, vem trabalhando, trabalha com Moura. Moura já trabalhou, chega o Caio, pra o Mike pra cobrança, mais uma vez ali, vai colocando, chega ali de trás pra batida, chega batendo, bateu, é gol! Moarama, chegou Farias batendo de longe ali, né, contou também ali, é, chegava batendo e o jogador da equipe ali, o Caio colocou pro fundo da rede, me parece no desvio, também ali o Moura chegou batendo de longe e a chegada do Moarama com o gol de empate, é, tocou no pé dele, né, tocou no pé do jogador da equipe ali também, é, do Moarama, deixando números iguais, do Bruno Souza, bom momento, chega Andrew, vai colocando pro Cauê pra batida, chega, pegando essa bola pra Açoeva, aí pelo setor esquerdo, ainda ele colocou pro Boris. Vai para a cobrança de falta para a equipe da Soeva, chegou, Andrew chegou para a batida. No Souza, ele se manda, tem espaço, coloca ali para o Romarinho, pelo meio, para a batida. Tá. 1-1 placar, vai lá Romarinho, quem sabe a bola do jogo, chegou!